muito boa tarde para você que nos acompanha aqui na F7 TV Play. Eu sou o Antônio Lacerda e estamos juntos a partir de agora com a grande decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Hoje a disputa entre Ingá Futebol Clube e Holandês Esporte Clube, os dois times que chegaram a essa grande decisão do Campeonato Brasiliense 2021, dois times que se classificaram na fase de classificação pelo Grupo B, o Ingá na terceira posição, o Holandês em quarto, ambos com 9 pontos, 3 vitórias e 2 derrotas. Nas quartas de final, o Ingá avançou nos pênaltis contra o ASTCU, depois de um empate em 5-5 no tempo normal, 3-2 nos pênaltis. Já o time do Holandês bateu o Boca nas quartas por 8-0. Ontem tivemos as semifinais, o Holandês venceu o Lendários por 6-0, enquanto o time do Ingá Futebol Clube bateu o Democrata por 6-1. Portanto, essa campanha que traz os dois times até essa grande decisão aqui no nosso Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Arbitragem do jogo hoje a cargo de Gildevan Lacerda, o árbitro auxiliar é o Robson Barbosa. Já teremos o início da partida, você já vê aí o time do Ingá posando para foto, seu uniforme em azul claro com detalhes em branco. Do outro lado, o Holandês com uniforme tricolor ali em preto, azul e branco. O time do Holandês. As duas equipes já se espalhando aí no gramado. Já teremos aquelas últimas palavras de incentivo ali, de motivação também entre as duas equipes. Já tradicional aquela rodinha no centro de campo. E eu já agradeço a todos aí a sua audiência, sua participação aqui na F7 TV Play. Nesta tarde de domingo estamos acompanhando a grande final, a grande decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Já teremos o início da partida. O árbitro do jogo, Gildevan Lacerda, já organizando tudo ali para o começo do jogo. Agora quem posa para foto é o time do Holandês Esporte Clube. Enquanto isso, vai finalizando ali o seu aquecimento o time do Ingá. Já vai se posicionando aí no centro do gramado, o árbitro Gildevan Lacerda, ao lado dele o auxiliar Robson Barbosa. Já vão chamar aí os capitães das duas equipes para a foto oficial e depois ali na sequência o sorteio para ver quem dá o início na partida. Os últimos preparativos aí para o início do jogo. Já veio aí os dois capitães. De um lado, Júlio César, o capitão do Ingá, do outro, Erley.
o capitão do holandês. Você já vê aí as duas equipes se preparando no centro do gramado, aquela rodinha tradicional, como já dissemos, últimas palavras ali de incentivo, a última oração também das duas equipes. Duas equipes que fizeram um grande campeonato, chegam a essa grande decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Time do holandês já se espalhando aí no gramado. Time do Ingá ainda ali na rodinha. Já, portanto, vamos para o início de jogo. Definindo o grande campeão de 2021 do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. De um lado, o Ingá Futebol Clube. Do outro, o holandês, que é o atual campeão brasiliense de Futebol 7. Vamos para o início do jogo, já preparado ali o Tata, camisa número 9 do holandês, para dar saída de jogo. Vai autorizar o árbitro Gildevan Lacerda. Vamos então para a grande decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Chegou a hora, começa o jogo. A primeira movimentação já é do holandês. Aí o Tata tentou o chute, bateu na marcação, chutou de novo. Todd, olha o rebote. A batida para fora, na chegada ali do holandês. Chegava por ali o camisa número 11, o Chessman. No rebote, acabou colocando para fora. Reposição de jogo para o goleiro Todd. Aí o Vinícius, o Todd. Briga ali o Robert. Fica com a bola para o time do Ingá. Sai jogando ali com camisa 24, que é o Tarso. A bola volta no goleiro Todd. Aí ele faz abertura com o Júlio César. Errou ali o domínio. Protege, vem o Tata. Bate cruzado, bola para fora mais uma vez. Mais uma chegada do holandês. Reposição de bola mais uma vez é para o Todd. Aí ele coloca a bola na frente. Briga ali o Lucas Bastos. Sobe Tarso. Encosta de cabeça no meio. Subiu ali o Bruno Gomes. Tentativa de tirada ali da defesa do holandês com o Gustavo. A bola acabou batendo na rede em cima. Portanto, saída ali com arremesso lateral para o Ingá. Júlio César colocou para frente. Falhou ali o Daniel. Júlio César põe para frente de novo. Faz o corte ali o Léo. Bola sai pela linha lateral. Mais uma vez o arremesso favorecendo o time do Ingá. Deixa a bola ali o Tárcio. Aí Júlio César cobrou curtinho.
Vem no corte ali o Gustavo, coloca a bola para fora mais uma vez, outro arremesso para o Ingá, Júlio César de novo com a bola. Coloca dentro da área, tem um desvio ali do Daniel. Aí o Tata briga pela bola. Ela volta na ponta ali com camisa número 16 do Ingá, que é o Fernando. Acabou saindo. Passe de bola é do holandês, tentativa com o Tata. Sobrou no meio, tira a defesa ali do Ingá, de qualquer jeito o capitão Júlio César põe para fora. Bateu a bola ali no camisa número 3, o Alessandro. Vai ficando para o time do holandês. Aí o Chessman tenta o passe à frente, contata, faz a proteção. Ameaçou o passe na frente, preparou ali para o chute. O Tata acabou chutando contra a marcação, bola sai pela linha lateral. Passe de bola do holandês, já cobrou rapidinho ali com o Daniel. Daniel tenta o chute, bate de novo em cima da marcação. Mais uma cobrança de arremesso. Agora chega o Fernando no corte. Bola dentro da área, Tata subiu, subiu também ali, não era o Tata, era o Alessandro, mas subiu, Todi ficou com ela. Protege ali o Lucas Bastos, fica com a bola o Ingá. Aí o Fernando avança, toca de novo no Lucas Bastos, tentou o passe à frente, chegou o Gustavo para ficar o corte. A sobra é do Tárcio. Lucas Bastos de novo, Alessandro chega, não toca na bola, ela sai para a linha lateral, posse de bola é do holandês. Tentativa com o Tata, três ali em volta dele, acaba sobrando para o Bruno Gomes. Chega bem na marcação, o Alessandro coloca essa bola para fora. Aí a posse de bola do Ingá. Bate para frente, briga pela bola ali no meio de campo. Vai sobrando com o Fernando, foi para o chão. Gildevan Lacerda marca a falta. Jogo parado, portanto, posse de bola do Ingá. Vai para a bola ali o Bruno Gomes. Chessman fica na barreira ali. Já posicionou a distância certinho o Gildevan. Vai para a bola o Bruno Gomes. Levantamento. Tentativa ali do passe dentro da área. Bola foi muito forte e saiu pela linha de fundo. Seis equipes disputam nos dias 18 e 19 de dezembro a fase final da Liga Futset. Você acompanha tudo na F7 TV Play direto de Palhoça, Santa Catarina. Tenta chegar ali o holandês, contato, a bola vai sobrando com o Tárcio, pressionado, consegue o passe à frente, Fernando, Lucas Bastos devolveu no Fernando, já vai passando o Bruno Gomes, já vem no campo de ataque, tentou o corte ali para o meio, achou de novo o Lucas Bastos, vem ali pela direita, tentou o passe no meio, deixou passar para o Robert! Gol! Bate mais forte a emoção na torcida do Ingá! Robert, o camisa número 25 já faz o primeiro, coloca o Ingá na frente, agora o Ingá tem um, o holandês tem zero. Posse de bola ali do Ingá, vem pro ataque mais uma vez, passe atrás com o Fernando, não teve domínio, ela sai pela linha lateral. Tentativa de chegada ali com o Tata. Chega bem na marcação ali o Tárcio. Consegue desviar a bola. Sai pela linha lateral. Posse de bola do holandês. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. Vai o Léo para a cobrança. Tenta o passe ali no Alessandro. Antecipa Fernando. Faz o corte. Mais um arremesso. Coloca na área agora. Protegeu. Fez o giro Tata. A bola desviou na defesa. Saiu pela linha de fundo. É escanteio. Vai para a bola ali o Alessandro. Vai para a cobrança, camisa número 3 do holandês. Levantou na área, subiu de cabeça. Subiu o Gustavo para a defesa do Todi. E aí vem o contra-ataque do Ingá. Bruno Gomes bateu cruzado. Bate para fora. Uma chegada perigosa de cada lado. Primeira defesa do Todi. Na sequência, o chute cruzado para fora ali do Bruno Gomes. Sai jogando ali o Erley. Goleiro do holandês. Coloca para frente. Tata, protege. Tentou o giro ali para a batida, foi travado. Tentou o passe agora ali na frente da área com o Alessandro. A bola saiu pela linha lateral. Posse de bola volta para o holandês. Aí o Chessman toca atrás. Protege ali o Léo. Foi para o chão. Falta. Falta que favorece o time do holandês.
A Futebol 7 Brasil vai abrir as portas para ligas de todo o país. Você é promotor de campeonatos e quer se associar à maior organização do Futebol 7 brasileiro? Fique ligado! As inscrições já estão abertas para você se filiar e chancelar seu campeonato, passando a ter vaga para competições nacionais e internacionais. Vai para a bola ali o Alessandro. Prepara ali. A cobrança direta. Espera a autorização do árbitro. Autorizado, Alessandro! Bola foi muito alta, saiu sem perigo para o gol ali do Todi. Ele já tenta a ligação lá na frente. Faz o giro Lucas Bastos. Melhor para a defesa. Recupera Léo para o holandês. Coloca na frente com o Chesman. Aí o Chesman no meio. Pressionado. Segue o jogo. Diz o árbitro. Chega de novo a bola no Léo. Vem ali pela esquerda. Dois jogadores na marcação. Melhor ainda para o Léo. Na sequência chega a marcação ali. Mais forte. Sai o primeiro cartão amarelo para o Tárcio. Tárcio, portanto, camisa número 24 do Ingá, amarelado na partida. Se prepara ali de novo o Alessandro para cobrança. Não, agora é o Tata. Tata quem está na bola. Agora é o camisa número 9 do holandês quem vai para a batida. Dois jogadores na barreira. O Robert e o Bruno Gomes. Sai ali o Bruno Gomes, chega o Lucas Bastos. Volta o Bruno, serão três na barreira. Autorizada a cobrança, partiu, Tata bateu em cima da barreira. Bola sai pela linha lateral. Vai ter o arremesso ali. O holandês já cobrado. Alessandro, pressionado, conseguiu, passe atrás, a batida de longe. Sem perigo, sai pela linha de fundo. Reposição de bola para o goleiro Vinícius, o Todi do time do Ingá. Aí o Robert briga pela bola ali com o Léo. Léo protege, tenta ficar com ela. Chega a bola ali no Alessandro. Se livra da marcação. Dois ali em volta dele. Recupera o Bruno Gomes para o Ingá. Tentou o passe à frente. Chega bem ali o Chesman fazendo o corte. Era o Léo. Léo que fez o corte. Já cobrado ali o arremesso. Mais um corte da defesa do holandês. De novo a posse de bola do Ingá. Vai para a bola de novo o Bruno Gomes. Aí o Bruno coloca na frente. Júlio César. Bruno Gomes, a bola chega no Lucas Bastos, não teve domínio, tenta sair no contra-ataque o time do holandês, Tata, protege, girou, chega a bola ali pelo lado esquerdo, chegou no Léo, foi pro chão, falta do Robert. Falta do camisa 25 do Gá, passe de bola pro holandês. Já marcou ali o árbitro Gildevan Lacerda. Está preparado ali o Chesman para a cobrança. Dois na barreira. Preocupação para o goleiro Todi. Pessoal, por causa da chuva, ficamos momentaneamente aí sem imagem. Começa a chover bastante aqui no campo de jogo, aqui em Brasília, Distrito Federal. Eu vou trazendo aqui todas as informações para você. Tentativa de chegada do holandês pelo lado esquerdo. Recebe ali o Daniel. Bate atrás do escanteio para o Léo. Essa batida foi muito perto, quase no ângulo. Acabou saindo. Reposição de bola para o Todi. Já sai jogando ali com o Bruno Gomes. Está na sua área de defesa. O Carlos Eduardo volta a bola no Todi. Aí Todi segura. Faz o lançamento dentro da área. Bola quase enganou ali. O goleiro Erley, que já faz a reposição, tentou na frente com Tata, melhor para o time do Ingá. Na sequência, o passe muito esticado, sai pela linha de fundo, passe de bola de novo para o Erley. Vai ficar ali com o time do holandês. Ele já sai jogando ali com o Rodrigo Menezes. Entrou em campo agora há pouco o Rodrigo, camisa 8 do holandês. Pressionado ali, perto da defesa, Rodrigo. O árbitro pega uma falta ali para cima do Rodrigo. Ele sai jogando agora no campo de defesa. Quem recebe é o Chesman. Leva a bola para o meio. Chesman segura. Deixou ela escapar. Ficou de graça ali para o Fernando, que não deu sequência na jogada. Posse de bola do holandês. Aí o Gustavo sai jogando de novo. Toca na direita. Tentou o passe à frente. Tata briga por ela. Melhor para o Ingá. Já recupera. Fernando toca no meio. Quem está com ela é o Bruno Gomes. Tentou na frente com o Robert. Robert faz o giro. Vai para o chão. Falta marcada. Uma falta ali perto da área, favorecendo o time do Ingá. Um pouquinho mais à direita do campo. Ali pelo meio.
Você vai ver ali a cobrança. O Robert é quem vai para a batida. Se prepara ali para a cobrança. Bruno Gomes também está posicionado. Lucas Bastos também por ali. Já vai saindo o Bruno Gomes. Então fica entre Robert e Lucas Bastos. Três jogadores na barreira. Preocupação para o goleiro Erley. Ficou para o Robert. Olha o camisa 25, autorizado. Vai para a bola. Bate em cima da barreira. Ela sai pela linha lateral. Vai ficar com a posse de bola o time do Ingá. Aí o Bruno Gomes. Coloca na frente, Júlio César, escorou de cabeça na entrada da área. Olha o Lucas Bastos, tentou o chapéuzinho ali. Tira a defesa, Robert coloca para frente mais uma vez. Bola vai sobrando dentro da área para o goleiro Erley. Aí o Erley tentou o passe, recuperou o Bruno Gomes, não teve domínio. Volta para o time do holandês, tenta avançar no campo de ataque. Reclama de uma falta ali o Chessman. Não foi nada, não foi marcada. Aí está jogando o Ingá, Carlos Eduardo, coloca para frente, sobe bem ali o Daniel, faz o corte, ela sai pela linha lateral. Aí o Carlos Eduardo é quem vai para a cobrança, já coloca lá perto da área do holandês, tira a defesa. O Tata vai ficando com a sombra, protege no meio de campo, chega o Júlio César, briga com ele, a bola ainda sobra, vem para o Fernando, vai levando ali para a esquerda, consegue o passe no Lucas Bastos, não, é o Robert. Robert chuta contra a marcação, a bola não sai, tenta proteger ali o Júlio César. Acabou puxando ali a camisa do Tata. Falta cobrada rapidamente para o holandês. Vem o Chessman pela esquerda. Tentou passar no meio de dois. Não consegue. Chegou bem ali na marcação. Robert na sequência. Falta marcada. Posse de bola para o Ingá no campo de defesa. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. Aí sai trabalhando o time do Ingá. Robert pelo meio. Tentou passar à frente com Bruno Gomes. Foi para o chão. Falta marcada. Jogo parado mais uma vez. Essa é a grande decisão, a final do Campeonato Brasiliense de Futebol 7 2021. Se você gosta de esporte, muitas emoções, acesse agora www.betesporte.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. Vai ter mais uma falta para cobrar, portanto, aí o time do Ingá. Tá na bola ali o Lucas Bastos. Três jogadores na barreira, mais uma vez armou ali o Erley. Autorizada a cobrança, partiu Lucas Bastos, bateu em cima da barreira. Bola vai sobrando no campo de defesa com Carlos Eduardo, ainda a posse é do Ingá. Colocou na frente da área, tentou o toque ali o Júlio César. Também o Bruno Gomes, a bola bate em cima da marcação, saiu pela linha lateral. Já cobra o arremesso dentro da área, o Ingá tentou o Júlio César de cabeça. Bola sobe demais, vai por cima do gol do Erley. E aí vai sair jogando o holandês, mais uma vez bola com o Gustavo, deixou a bola escapar, saiu pela linha lateral, coloca na área o Robert, gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Ingá! O Robert cobrou o arremesso dentro da área no pé do Bruno Gomes, que tocou de primeira para o fundo da rede! Aumentando a vantagem do Ingá. Agora, Ingá 2, holandês 0. No momento que o jogo é parado, temos um pedido de tempo. Essa é a grande final do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7, que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais na F7 TV Play. Vai finalizando ali a solicitação de tempo, a bola volta a rolar. Já tocou atrás o Tata. Bola com o Chessman. Colocou ali de lado. Bola com o Rodrigo Menezes, já volta no campo de defesa. Daniel, Gustavo, de novo Rodrigo. Recebe ali pela direita. Leva a bola para o meio. Rodrigo ainda está no campo de defesa. Tentou o passe. Mas a esquerda foi muito forte e saiu pela linha lateral. Posse de bola é do Ingá.
Aí já vem a cobrança, bola com Fernando, segura, tentou o passe à frente, Bruno Gomes, ela sai pela linha lateral, posse de bola é do holandês. Vai para a bola ali o Gustavo, arremesso para frente, para o Léo, protegeu, acabou não tendo domínio, faz o corte de defesa do holandês, mais uma vez, sobra para o Júlio César, aí o Ingá segura, Robert vem ali pela direita, chega a marcação Daniel, bola escapou do Robert, saiu pela linha lateral, já cobrado arremesso e já tem mais um, Tata. Já voltou a imagem agora do fundo do campo aí, câmera protegida, pra gente seguir levando todas as imagens pra você aqui na F7 TV Play. E vem o Léo, a batida cruzada, defendeu todo, olha a sobra! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do holandês! Rodrigo Menezes! Depois do rebote ali no chute cruzado, Rodrigo Menezes colocou no fundo da rede, diminuindo para o holandês. Agora, Inga 2, holandês 1. Já tenta responder o Inga, já tem um arremesso lateral. Vai para a bola ali o Júlio César, o capitão do time, coloca a bola na área. Passa por todo mundo, ficou fácil ali para o Erley. Tem pressa para sair jogando. Acha ali o autor do gol, Rodrigo Menezes, toca de lado com o Daniel. Aí o Daniel faz a abertura com o Gustavo, vem pela esquerda, tentativa do passe com o Chessman. Bola acabou saindo, arremesso que favorece o Ingá. Aí o Júlio César coloca a bola para frente, tentativa ali com o Lucas Bastos. Não teve domínio, ela sai pela linha lateral, tem pressa holandês, já cobrou. Rodrigo Menezes não alcançou, sobrou para o Bruno Gomes. Toca nela Rodrigo Menezes. Chega brigando ali o Tata, melhor para o Robert. Lucas Bastos no meio do campo. Bola sobra para o Chessman. Aí para o jogo, organiza. Passe ali quase interceptado pelo Lucas Bastos, mas volta para a defesa do holandês. Sai jogando ali com o Daniel. Daniel pressionado, faz abertura com o Gustavo. Aí o Gustavo joga com o Tata. Tata vem avançando por ali, marcação do Robert para cima dele. Puxou para o meio, chega outra marcação, Lucas Bastos. Robert tentou a sequência. Chegou forte ali o Daniel. Acaba cometendo a falta e cartão amarelo para o camisa número 20 do holandês. Vai para a cobrança ali o time do Ingá. Tá posicionado ali o Robert. Aguarda autorização. Já vai posicionando dois na barreira ali. O time do holandês. Preocupação ali para o goleiro Erley. Autoriza a Gildevan Lacerda. Vai para a bola. Robert bateu em cima da barreira. A bola volta para ele. Tentou de novo ali com a perna esquerda. Bola bate de novo na marcação. Sai mais uma vez, posse de bola para o Ingá. Agora tem um escanteio. Vai para a cobrança ali o Bruno Gomes. Cartão amarelo para alguém do holandês ali fora de campo. A gente não consegue ver daqui para quem foi. Intervalo tenta buscar aí essa informação. Aí trabalha o Ingá, Júlio César. O passe atrás para o Fernando. Erley! Uma defesaça do goleiro do holandês. Foi ali na pontinha dos dedos para colocar para fora. Mais um escanteio para o Ingá. Vai para a bola, colocou na área Bruno Gomes de cabeça. Bola acaba saindo. Reposição para o goleiro Erley. O Léo pede à frente, já recebe ali do Alessandro. Vai para cima da marcação o Léo. Tentou passar ali pelo primeiro, não consegue. Chegou cometendo falta ali o Bruno Gomes. E é shootout. Shootout, já cometeu a quinta falta ali, portanto, o time do Ingá. Vamos para o shootout. Chessman posiciona a bola. Vai para a cobrança o camisa 11 do holandês. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai ser autorizado ali o Chessman. É ele contra o Todd.
Autoriza o árbitro, partiu, Chesman bateu no canto! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do holandês! Chesman, para deixar tudo igual no placar. Agora, Ingá 2, holandês também 2. E já tenta responder o Ingá. Fernando já está no campo de ataque. Vem o passe atrás com o Bruno Gomes. Pressionado ali pelo Tata. Bruno Gomes toca à frente, recuperou o Tata. A bola vai sobrando. Vem o holandês na sequência, na cobertura ali. O Júlio César consegue o toque para o goleiro. Aí o Todi de novo com a bola. Está jogando ali com o Júlio César. Bate para frente, Júlio César. Chega o Gustavo no corte. Chesman domina ali no meio de campo. Vai levando ali a bola. Belo lençol do Chesman. Passou, foi até a linha de fundo. O Vinícius saiu na bola ali, chutou em cima da marcação. O árbitro já parava o jogo ali, já deu a posse de bola para o Ingá. Já cobrado o arremesso. Mais uma falta ali no meio de campo. E vem cartão. Mais um cartão amarelo, me parece, ali para o Léo. Exatamente, para o camisa número 100 do holandês, o cartão amarelo. E é shootout também para o Ingá agora. Quem está na bola é o Robert. O autor do primeiro gol de hoje, camisa número 25 do Ingá. Ele contra o goleiro Erley. Espera ali a autorização, Robert. Autoriza o árbitro, partiu. Robert adiantou! Erley! Chegou dividindo ali com o Robert. Consegue a defesa, o goleiro do holandês. Ficou sentindo ali na jogada o Robert. O árbitro deu apenas ali a saída de bola. Portanto, posse de bola para o Ingá. Mais uma grande participação do goleiro Erley do holandês. A SA Esportes vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora www.saesportes.com e veja como se tornar um empreendedor do esporte. Aproveitar para agradecer a participação de todo mundo aqui na transmissão, na audiência da F7 TV Play. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua participação aqui também com a gente. Pessoal perguntando onde é o jogo. O jogo no Arena Futebol Clube em Brasília, Distrito Federal, no setor de clubes. Essa grande decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Até aqui, tudo igual, 2-2. Os gols do Ingá foram marcados por Bruno Gomes e Robert, e os gols do holandês marcados por Rodrigo Menezes e Chesman. Você vê aí que segue chovendo bastante aqui em Brasília. No setor de clubes, vai se recuperando ali aos poucos o Robert, camisa número 25 do Ingá. Já vai deixar ali o gramado o jogador do Ingá. E aí vem substituição. Vai se preparando para entrar em campo o camisa número 5. O Douglas Bispo. A bola já vai voltar a rolar. Vem para a cobrança.
do arremesso ali, o time do Ingá. Já colocou bola na área, subiu de cabeça, defesa, tira. Bola sobra com o Rodrigo Menezes, de longe. Chuta pra frente, ela sai pela linha de fundo, tranquilo ali o Todi. Aí o goleiro do Ingá sai jogando curtinho, bola volta pra ele, pressionado pelo Chesman. Consegue sair jogando com o Carlos Eduardo. Põe a bola na frente, briga por ela ali o Douglas Bispo. Bola acaba sobrando com o Erley. Douglas Bispo faz interceptação ali do passe. Bola sai pela linha lateral, posse de bola do holandês. Trabalha ali o Alessandro. Inverte o jogo, Gustavo, sobe Carlos Eduardo, faz o corte pro Ingá. Briga por ela, Alessandro, vai pro chão, é falta. E apita Gildevan Lacerda. Fim do primeiro tempo. Vamos para um breve intervalo, já já a gente volta.
comete a falta. Falta marcada, posse de bola para o Ingá. Ajeita ali o Douglas Bispo. Camisa número 5 do Ingá. Se prepara para a cobrança. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Pessoal, por um probleminha aí, ficamos sem áudio 5 minutinhos, mas já estamos de volta. Vamos aí para a cobrança do Douglas Bispo. Bate em cima da barreira. Aí a bola para frente, bateu na rede. Posse de bola do Ingá, vai para o arremesso lateral. Aí o Thiago, bola sobra com o Chesman, coloca na frente. Chega ali a defesa, faz o corte o time do Ingá. Tenta avançar por ali o Emerson, foi para o chão, falta marcada. Já cobrada rapidinho, bola no Carlos Eduardo, vai tentar o chute de longe. Douglas Bispo tentou o desvio ali no meio do caminho. Ainda teve desvio na defesa, posse de bola do Ingá. Corrige ali o árbitro auxiliar, o Robson Barbosa. Posse de bola, portanto, do holandês. O Erley já coloca na frente, tentativa contata, protegeu. Chega o Emerson, fica com a bola para o Ingá. Tenta o passe à frente, Douglas Bispo. Antes dele chega o Gustavo, toca na bola. A sobra do Thiago, vem avançando, tentou o chute. Bola desviada ali na marcação do Carlos Eduardo. Escanteio para o holandês. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai para a cobrança do escanteio holandês, bola dentro da área. Afasta ali o Júlio César, tentou passar à frente com o Lucas Bastos, ela sai, lateral para o holandês. Seis equipes disputaram nos dias 18 e 19 de dezembro a fase final da Liga Fut7. Você acompanha tudo na F7 TV Play, direto de Palhoça, Santa Catarina. Bola ali com o goleiro Todd, coloca na frente, Douglas Bispo ajeitou, tenta fazer o giro, dois na marcação, antecipou bem ali, o Rodrigo Menezes faz o corte. Olha a sobra, voltou para o Douglas Bispo dentro da área, tentou o passe. A bola bate na marcação, responde o holandês, o passe do Chesman. Foi cumprido demais ali para o Tata, saiu pela linha de fundo. Já vem trabalhando de novo o Ingá, passe à frente, Lucas Bastos protege, tentou o passe. O árbitro manda seguir, a bola está em jogo, Chesman com ela, avançou. Chegou o Emerson ali cometendo a falta. Posse de bola para o holandês. Se você gosta de esporte e muitas emoções, acesse agora www.betesporte.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. www.betesporte.com.br. Vai para a cobrança ali o time do holandês. Se prepara ali o Thiago para a cobrança. Preocupação para o Todd. Autorizado o camisa 7. Partiu para a bola. Vai, Thiago. Bateu. Todd pegou. Olha o rebote. Para fora. A chegada ali do Rodrigo Menezes. Quase marca o quarto gol holandês. Todd coloca para frente, sobe Thiago, faz o corte. Douglas Bispo vai para arremesso. Colocou na área, tentativa era com Júlio César antes dele. O Chesman chega fazendo o corte. Bola na frente ali do Erley, direto com o Tata. Bola acabou escapando, saiu pela linha lateral. A posse de bola já é do Ingá mais uma vez. Aí o Júlio César. Tenta o passe na entrada da área com o Lucas Bastos. Tira a defesa, sobra do holandês. Tata protege. Dois na marcação, melhor para o Júlio César, recupera para o Ingá, joga no Emerson, perde e ganha ali no meio de campo, chega o Chesman, a bola sobra de novo com o Emerson, joga no Júlio César, tentou o passe na entrada da área, nem para o Emerson, nem para o Douglas Bispo, a bola sai pela linha lateral. Aí já cobra o holandês. Vem para a bola o Emerson, conseguiu avançar no campo de ataque. Boa bola para o Thiago. Vem ali pela ponta esquerda. Ameaçou colocar na área.
Bem ali na defesa, fecha o time do Engar, recupera a bola, avança o Emerson, já tem marcação para cima dele. É a marcação do Thiago, tentou o passe no meio, Lucas Bastos, fez o giro, Lucas, passe à frente. Douglas Bispo aí, agora é ele quem protege, tentou o passe dentro da área. O desvio ali do Thiago, quase a bola encobre o goleiro Erley. Vai para fora, é escanteio para o Engar, já cobrado pelo Emerson. Chegou o Thiago ali na marcação. Posse de bola é do holandês. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Bola pra frente, tira a defesa do Engar, Emerson com Bruno Gomes. Chega a marcação ali do Rodrigo Menezes, toca na bola, é lateral. Vai pro arremesso ali, o time do Engar. Bola tentativa ali com o Lucas Bastos. Tira o holandês, olha o Rodrigo Menezes, vai avançando pela esquerda. Dois na marcação, tentou o passe, Tata, avança, pode tentar o passe, bateu direto. Vinícius Todi. Mais uma vez, faz uma grande defesa ali para o time do Engar. Mais um escanteio. Chove muito no setor de clubes em Brasília. Vai para a bola ali o Chesman. Vai levantar na área. Fez o levantamento de cabeça. Todi de novo. De cabeça subiu ali o Tata. Todi foi na bola, fez grande defesa. Tem mais um escanteio. O time do holandês. Vai para a bola mais uma vez o Chesman, levantou na área, agora sobe o Todi, fica com ela, sai jogando rapidinho ali com o Lucas Bastos, tem o Douglas Bispo na frente, tentou tirar da marcação, a batida, bola para fora, já faz a reposição ali o Erley, briga pela bola o Douglas Bispo, melhor para o Thiago, avança, o passe na frente, contata, tentou o giro, bola sobra com o Vinícius, já toca na frente, vem o Emerson, conseguiu. Passe no meio, Bruno Gomes, boa bola, Júlio César tá na pontinha, pode tentar o chute. Foi desarmado na hora do chute, é escanteio. Escanteio pro Engar, vai pra bola o Douglas Bispo. Tenta o passe atrás. Lucas Bastos, de novo Douglas Bispo. Bate em cima da marcação, bola viva dentro da área, tira a defesa. Sai pela linha lateral, vai para a bola ali o Emerson. Já cobra o arremesso, tentou a frente com o Lucas Bastos no meio do caminho, fica com ela Rodrigo Menezes. Protege, consegue o passe no Thiago, Tata já recebe na frente, escorou para o Gustavo. Chega batendo, bate para fora. Aí o Todi vai para a reposição. Joga com Carlos Eduardo, tem espaço para avançar, já está no campo de ataque. Tentou o passe para o Douglas Bispo, sobe Alessandro, faz o corte. Briga pela sobra ali o Emerson, ela fica com Bruno Gomes. Bruno Gomes no meio, tenta espaço para o chute, não consegue. Limpou, Bruno Gomes tentou o giro, dois em cima dele. Emerson tentou o passe à frente, bloqueado, sai pela linha lateral. De novo na bola ali o Emerson. Aí o Douglas Bispo, briga por ela. Chega na marcação o Alessandro, coloca para fora. O Douglas vai para o arremesso. Tenta curtinho ali com o Lucas Bastos. Protege. Tem o Douglas do lado. Ainda bola com o Lucas Bastos. Segura. Rodrigo Menezes na marcação. Tenta sair. Bola sai pela linha lateral. Vai para a cobrança ali o Bispo. Coloca de novo no Lucas Bastos. Tá todo mundo fechando o toque. Gol! Bate mais forte emoção na torcida do Engar, Emerson, para deixar tudo igual no placar de novo, Engar 3, holandês também 3, e a saída de bola já dada ali pelo holandês, vem o Chesman, tenta o chute de longe, bate para fora, posse de bola é do Engar. Aí o Thiago protege, fica com a bola holandês no campo de defesa. Rodrigo Menezes pressionado, consegue o passe à frente. Tentativa ali era com o Breno, camisa número 10 que entrou no jogo. Também na bola o José Júnior, camisa número 20 do time do Engar. Aí eu tô de quem está com ela, deixa atrás com o Carlos Eduardo. Tenta o passe à frente na ponta, sobe Thiago, faz o corte. Arremesso para o Engar. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
Já cobrado o arremesso. Bola no Júlio César. Tentou a batida! Golaço! Gol! Bate mais forte a emoção na torcida do Ingá! Júlio César dominou no peito. Bateu girando por cobertura. Coloca o Ingá de novo na frente. Agora Ingá 4, Holandês 3. E já sai de novo o Holandês com o Alessandro. Bola na ponta, tenta avançar ali com o Breno. Recupera o Ingá, Lucas Bastos. Rodrigo Menezes pega para o Holandês. Bate em cima da marcação. Briga ali José Júnior, a sobra do Alessandro. Vem de novo o Breno. Rodrigo Menezes, trocam passes. Aí de novo o Breno, colocou na área. Tentou ali o passe contata. A bola acabou saindo. Reposição de bola para o Ingá. No momento o Lucas Bastos fica sentindo no gramado. Cai ali o jogador do Ingá. Vamos ver se dá para ele seguir na partida. A Futebol 7 Brasil vai abrir as portas para ligas de todo o país. Você, promotor de campeonatos, e quer se associar à maior organização do Futebol 7 brasileiro? Então fique ligado, inscrições já abertas para você se filiar e chancelar seu campeonato, passando a ter vaga em competições nacionais e internacionais. Já cobrado o arremesso, Emerson coloca dentro da área, bola com Lucas Bastos, tentou o passe, era para o Emerson, não conseguiu bater na bola, saiu pela linha lateral, passe de bola do Holandês, a chuva aperta, a chuva aumenta no setor de clubes, e também chuva de gols, 4-3 no placar, aí o Thiago briga pela bola, tentou o passe à frente, bola acaba saindo. Vai para a reposição ali o Todi. Coloca a bola na frente, tentativa com o José Júnior, sobe o Thiago, faz o corte. Não evita a saída ali o Tata. A bola sai, jogo parado. Vamos aí para o tempo nessa segunda etapa. Se você gosta de esporte e muitas emoções, acesse agora www.betesporte.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. Já já teremos o reinício da partida. Dezessete minutos nessa segunda etapa. O Ingá vai vencendo 4-3. Os times já voltando aí para a segunda etapa. Vai dar o reinício de jogo ali o Gidevan Lacerda. Bola para frente. Tentativa ali com Douglas Bispo. Girou, bate em cima da marcação. Vai para a cobrança de escanteio. Próprio Douglas Bispo. Levantou, bola na área, na segunda trave. Sobe a marcação ali do Gustavo, faz o corte. Bola do Tata, evita a saída. Tenta ficar com ela, chega bem ali a marcação. Toca na bola o Bruno Gomes. Arremesso é do Holandês. Já cobrado ali com Jairo. Jairo tentou, chute de longe, Todi faz a defesa. Sobra do Douglas Bispo, coloca pra frente. Bola ainda com o Holandês. Aí Douglas Bispo, segura. Tenta passar da marcação no meio campo. A bola sobra com o Alessandro. Conseguiu o passe à frente. Jairo. Tata segura na entrada da área. Sobrou para o Rodrigo Menezes. Bate em cima da marcação. Briga por ela Alessandro. Consegue o passe à frente. Vem o Holandês mais uma vez. Tem o Jairo atrás. Jairo passou. Segura o Alessandro. José Júnior na marcação. Toca na bola. Mas a sobra é do Jairo. Consegue o passe no Gustavo. Rodrigo Menezes bate para frente. Passe no Alessandro, vem o Holandês mais uma vez, bola para o Rodrigo Menezes, chega Carlos Eduardo, tira de qualquer jeito. E tem jogador do Ingá caído no gramado mais uma vez ali. Cai em campo ali o jogador do Ingá que vai vencendo por 4-3. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes, já passamos de 20 minutos. Segundo tempo de jogo, bola na área, subiu, Todi escapou!
Ele tira! O árbitro deu gol! Gol! Bate mais forte a emoção na torcida do holandês! A cobrança do arremesso! Não segurou ali o Vinícius, deixou a bola escapar, ela entrou! Tudo igual no placar de novo! 4-4! É muita emoção na decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. Aí trabalha o Engan, tenta a bola para frente. Briga por ela ali o Breno. Holandês está com a bola, recupera o Engan, vai avançando. Boa bola do Bruno Gomes, abriu para o Júlio César! Batida para fora. Batida para fora ali do Júlio César. O Erle já coloca a bola em jogo. Tira a defesa do Engan. Sobra ali com o José Júnior. Tenta colocar a bola para frente. Jairo fechou por ali. Arremesso lateral para o Engan. Já cobrado com Douglas Bispo. Tenta o giro. Tentava deixar a bola passar ali. Chegou a marcação. Toca na bola por último Douglas Bispo. Bola saiu. É escanteio. Escanteio para o Engan. A chuva agora diminui um pouco. Vai para a cobrança do escanteio. Douglas Bispo na bola. Tudo igual, 4-4. Aí a cobrança do Douglas. Tira a defesa na primeira trave. A bola sai, posse de bola é do Engan. Já cobrado o arremesso dentro da área, briga pela bola, Rodrigo Menezes tira de qualquer jeito. A bola vai sobrando no meio de campo, briga ali dos dois camisas 10. Sobra para o José Júnior, tentou o passe no primeiro, chega o segundo, que era o Rodrigo Menezes. Na proteção, toca por último no José Júnior, posse de bola do holandês. A SA Esportes vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora www.saesportes e veja como se tornar um empreendedor do esporte. SAEsportes.com, vem o holandês, a batida cruzada, sobrou dentro da área, brigou pela bola ali o Tata, foi nela ali, ficou com ela o Vinícius, chute cruzado ali do Breno, perigoso, sentiu na jogada o goleiro do Engan, Vinícius, o Todi, camisa número 12. A F7 TV Play, uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7, que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições. Olha a chegada do Engan. Já tira ali a defesa. Já eu completo a informação. Olha o Jairo, coloca na frente. Tentativa no Tata. Saiu o Vinícius, ficou com ela. O jogo não para, o jogo lá e cá. Douglas Bispo. Só ajeita, bola atrás com o Emerson. De novo Douglas Bispo tentou devolver. A bola bate no Rodrigo Menezes. Sai, posse de bola do Engan. Aí o Douglas, cobra na frente. Lucas Bastos, protege. Chega a marcação do Gustavo para cima dele. Lucas, chega também Rodrigo Menezes. Consegue tirar, se livra. Toca de lado, Alessandro. Sai jogando perigosamente ali o holandês. Mas se livra, a sobra fica para o Carlos Eduardo. Bateu em cima da marcação, sobra do Rodrigo Menezes, vai avançando, consegue o passe, recebe ali o Gustavo, foi travado, a bola sai pela linha lateral, passe de bola do holandês. Já cobrado para o Jairo, Jairo tenta o chute, preferiu a abertura, chega no carrinho ali, Carlos Eduardo coloca para fora. Escanteio, já cobrado para o Rodrigo Menezes, tentou a batida cruzada, bola volta. Briga pela bola ali, o Jairo ficou com ela, pode bater direto, bate em cima da marcação, Breno, de novo em cima da marcação, tira ali a defesa do Engan, posse de bola do Engan. Completando então a F7 TV Play, uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7, que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Aí a posse de bola com o Todi. Coloca na frente. Tentou colocar lá dentro da área. A bola bateu em cima na rede. Saída ali pela lateral para o holandês.
Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E apita Gildevan Lacerda. Fim do jogo. Tudo igual, 4-4. Ingá e holandês. Vamos então para a cobrança de pênaltis, a decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7 vai para a marca de pênalti. Vamos então para as cobranças, serão três cobranças para cada time. Persistindo o empate, vamos para as cobranças alternadas. É a grande decisão do Campeonato Brasiliense. Chove bem fraquinho agora no setor de clubes, ainda chove um pouquinho. Chuva que caiu aí durante quase todo o jogo, nessa grande decisão do Brasiliense de Futebol 7. Que você acompanha ao vivo aqui na F7 TV Play. Os dois times ali agora se reúnem mais uma vez. Vão para incentivo ali aos jogadores que vão cobrar as penalidades. Já já teremos, portanto, as cobranças. Lembrando, são três para cada time. Essa é a decisão do Campeonato Brasiliense de Futebol 7. O Ingá vai buscando o seu título. O holandês briga pelo bicampeonato. E tudo será decidido na marca de pênaltis. A gente aguarda aí a definição dos cobradores das duas equipes. Vamos ver quem cobra primeiro. Me parece que o Ingá cobra primeiro. A gente aguarda ali a definição.
Os dois goleiros já vão ali se preparando. Já já teremos, portanto, as cobranças para a definição do campeão brasiliense de Futebol 7 2021. A gente vai buscando ali a posição, aguardando, então, definindo ali o lado que vai ser cobrada as penalidades. Vai ser de frente aqui para a nossa câmera. Vamos começar então as cobranças. Douglas Bispo na bola. Vai abrir as cobranças para o Ingá. Ele contra o Erley. Vai aguardar a autorização do Gildevan Lacerda para iniciar a disputa de pênaltis, valendo o título do Campeonato Brasileiro de Futebol 7. Autorizado, Douglas Bispo. Partiu para a bola, bateu! Gol do Ingá! Abre a contagem o Ingá. 1 a 0. Diego para a bola pelo time do holandês. Agora é Diego contra Todi. O Ingá marcou o primeiro. Lembrando que são 3 pênaltis para cada equipe. Autorizado Diego. Correu para a bola, bateu! Gol do holandês! Tudo igual, os dois times convertem a primeira cobrança. Agora é o Lucas Bastos. Lucas Bastos que vai para a cobrança pelo Ingá. Autorizado, camisa número 9. Partiu para a bola, Lucas Bastos. Gol do Ingá. Converte o segundo, o Lucas Bastos. Agora é Rodrigo Menezes. Camisa número 8 do holandês. Ele contra o Todi. Autorizado o Rodrigo. Partiu para a bola. Rodrigo bateu. No travessão. Perde a cobrança holandês. O engata na frente. Converteu os dois primeiros. Bruno Gomes na bola. Se fizer, acaba. Bruno Gomes. Autorizado. Partiu para a bola. Bateu. Erley. Defendeu Erley. Mantém o holandês no jogo. O Ingá converteu 2, desperdiçou 1. O holandês converteu a primeira, perdeu a segunda. Tem que fazer o Tata. Tem que fazer para seguir na competição. Partiu, camisa número 9, bateu! Gol do holandês! Tudo
tudo igual, 2-2. Vamos para as cobranças alternadas. Agora é uma para cada. Vai para a bola, Carlos Eduardo. Vai abrir as alternadas pelo Ingá. Partiu, Carlos Eduardo bateu! No travessão! Perde a cobrança o Ingá. Vamos ver o que estão discutindo ali. Não sei se deram gol. A gente vê ali o árbitro Gildevan Lacerda, também o auxiliar o Robson Barbosa, conversando. Tem a bola agora o Breno. Se fizer o Breno, o holandês é campeão. O Ingá conta aí com o goleiro Todi. Breno contra Todi. Autorizado. Partiu, bateu! O holandês é bicampeão brasiliense de futebol 7! O holandês, nos pênaltis, consegue o título do Campeonato Brasileiro de Futebol 7. Holandês Esporte Clube, bicampeão. Na última cobrança do Breno, camisa número 10. Se sagra campeão mais uma vez, o holandês. Você vê aí a festa dos jogadores. Consegue o bicampeonato. No tempo normal, empate 4-4. E aí o holandês consegue o título. Nas cobranças alternadas de pênaltis. Uma grande partida, uma grande decisão que você acompanhou aqui na F7 TV Play. Muito obrigado a todos, muito obrigado pela audiência, pela participação aí no chat, obrigado a todos pela participação aqui no Campeonato Brasiliense de Futebol 7 com o Holandês Esporte Clube bicampeão. Um grande abraço a todos, até a próxima. Tchau.